Olá, segue um roteador bem bacana aqui, que ele te permite você gerar portadoras de Wi-Fi, né, a partir de um modem 3G, tá? Nós temos vários modems aqui que ele aceita, mas na prática aqui ele se deu bem com esse daqui, ó. É um modem da Huawei, tá? Modelo, ó, se eu te ver aqui, ó. É o E173, não sei se dá pra gente ver aqui, tá? E173 da Huawei, tá bom, ó? Nós temos um ligado ali na janela com o roteador já, tá? Esse aqui da ZTE aqui não foi bem. Ele se demonstrar pior em cobertura, né? Não foi legal. Então vamos simular ele aqui, ó. É um roteador muito bacana, compacto, né? Ele serve como repetidor, até a potência de 100 miliwatts aqui. Trabalha como repetidor também, se desejar, tá? Tem a configuração básica dele aqui, ó. E os dados técnicos dele aqui também, tá? Número de série e tudo. Agora a gente vai fazer um simulado aqui, ó. Ah, que legal aqui, ó. A gente vai conectar ele no computador para configurar a internet aqui, tá? Então a gente vai vir aqui, ó. Eu vou selecionar ele aqui, ó. Tá vendo? É o aquário, né? Eu venho aqui, ó, e conectar. Aí no caso aqui já está conectado, né? Aí ele vai te pedir na primeira vez uma senha e login, tá? Aí o usuário aqui você vai colocar lá aquário, né? E a senha é 12345678, que já é de fábrica e está no manual. A gente vai vir aqui no código IP, ó. É digitar o código IP e dar um enter. Aí ele vai pedir usuário. O usuário é o admin, né? E a senha é aquário, tá bom, gente? De administração. Agora a gente vai na configuração rápida aqui, ó. Você vai vir aqui, ó, configurações rápidas. Vai vir selecionar aqui, ó, o módulo AP, que é para habilitar a porta USB aqui, tá vendo, ó? Aí você vai vir aqui no avançar, ó. Avançar. Aí você pode trocar a senha, se você quiser, do roteador, né? Para colocar uma outra senha, assim, um outro nome na portadora Wi-Fi, tá? Vamos deixar aquário mesmo. E aqui tá a senha compartilhada, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente vai dar um avançar. Aqui novamente, ó, você vai confirmar que você vai usar a porta USB 3G, tá vendo? Ou se fosse usar modem ADSL ou como um repetidor, fazer outras configurações aqui, tá? Aí você vai dar um avançar aqui, ó. E aqui a gente vai selecionar a portadora que a gente tá aqui, ó. Tá vendo? Autoconfig, aqui você pode deixar no autoconfig, né? Ele procura sozinho. Vamos ver o que acontece. Aqui eu vou dar um apply aqui, ó. Tá vendo que a gente tá sem internet aqui, né, ó? Vamos ver o que acontece. Então, aplicar. Vamos ver se ele não achar, a gente vai no modo braçal lá de novo. Aí você precisa ter um modem 3G, né? Com um plano de dados. O modem aqui não acompanha o kit que nós vendemos, tá? A antena e o roteador, tá bom? Vamos para ali, ó. Tá levantando aqui. Ele vai resetar aqui o roteador, né? Ó. Ele vai atingir, acho que os 50, 60%, ele vai resetar o roteador. Vamos ver se ele levanta sozinho. Se ele não levanta sozinho, a gente vai ir na configuração de novo. Olha, resetou o roteador, tá vendo? Caiu, né? Ele vai levantar novamente. Ó, levantou. Vamos ver se ele vai ter internet aqui, ó. Vamos na página do UOL aqui. Vamos atualizar, ó. É, infelizmente está sem o UOL aqui. Vamos ver se ele vai achar o UOL. É, infelizmente, ó, não foi. Então a gente vai fazer de novo, tá? Um novo método. Ele conectou e tá sem internet. Vamos fazer ele gerar internet aqui. A gente vai vir aqui, ó, no roteador, né? Pedir para conectar. No caso aqui já está conectado. Tem duas formas de fazer. Vamos fazer na forma automática aqui de novo, depois a gente vai na forma manual. Automática, a gente vem aqui, ó. App que é para habilitar a porta USB, né? Recapitulando, vem aqui avançar. Aqui é a portadora Wi-Fi, se quiser trocar de nome e a senha, né? Dou um avançar. Escolhi aqui a porta USB, tá? Dou um avançar novamente. E a configuração, que não foi no auto, a gente vai colocar aqui, ó. A portadora 3G é o MTS, tá? Esse WCDMHSPA aqui, ó. Vai selecionar ele. E o nosso modem aqui, como ele é da Vivo, né, ó. Vem aqui, ó. Seleciona Brasil Vivo. Tá vendo? Brasil. Tem Brasil Claro, Oi, TIM.
Velox vivo. A gente vai dar um avançar. Deixa na forma que é automática, tá? Dá um avançar e aplicar, ó. Vamos ver, tá aplicando, né? Aplicar. A gente vai ver se o UOL volta aqui, ó. Olha, ele não resetou o modem ainda, né? Deixa no UOL aqui, ó. A gente tá sem internet ainda. Então ele vai pegar aqui, ó. Vamos ver, deixa correndo a barrinha aqui. Ele tá correndo a barrinha lá. Vou pegar os dois aqui, ó. Aí o modem vai resetar aqui. Aí quando ele voltar novamente o roteador, né? Já volta com internet. Vamos ver, ó. Resetando, quando chegar aos 50% aqui ele vai resetar, ó. 46, ó, já resetou. Tá vendo, ó? Aí ele já tá procurando já o roteador novo, né, ó. Ele tá acesso ilimitado, tá vendo, ó. Ó, ele já conectou e já indicou que tem acesso à internet. Tá vendo que já não tem aquela restrição aqui? Então, se a gente vier aqui na página do UOL, ó, vamos dar um redraw aqui, né, e flash. E volta a página do UOL, ó. Já entrou. É isso aí, né, gente? Muito prático, né? Aqui de novo, ó. É isso aí, ó. Tá bom, gente? Então, só pra gente recapitular aqui, né? Da forma manual que a gente vê no básico, o wireless básico. Aí você pode ativar a portadora, a senha, tá vendo? Ou desligar o wireless, deixar só pra conexão física com cabo, se desejar, né? Desliga a portadora, né? Vem no módulo avançado aqui, ó. Aí a potência de transmissão, você pode reduzir a potência pro vizinho não roubar a sua internet. Se você tá bem do lado do roteador, né? Fica do lado da cama ou na sala, você pode restringir a potência aqui, diminuir a potência, tá bom? Aí tem um módulo de segurança aqui, ó. Aí você habilita aqui a segurança, a senha, tá vendo? Você troca aqui. Ou na WAN aqui, ó. A forma braçal aqui, ó. Você tá vendo? Você pode trocar aqui, ó, o protocolo aqui, tá? De comunicação. De onde que vem a internet, se é de modo ADSL, se é configuração automática, tá vendo? Deixa no USB. E é isso aí, gente, tá bom? E dá um aplicar aqui, ó. Acho que nem vai escrever. Aí tá reescrevendo. Mas como a gente não salvou, se não alterou nada, vai voltar com o mesmo padrão. Com as mesmas alterações, né? Configurações. Gente, espero ter ajudado aí. Inscreva-se no nosso canal aqui, deixe seus comentários. A gente vai deixar o link embaixo aqui, onde comprar esse produto aqui, tá bom? Muito obrigado, um abraço aí e até a próxima. Espero ter ajudado aí. E lembre-se aí, ó, de preferência, caso você já tenha aí um roteador aí, ou souber poder me ajudar aí também, dê preferência para esse modemzinho aqui, ó. Da Huawei, né? Pode ser outras bandeiras aqui, Vivo, claro, TIM. E esse modelo aqui, ó. Deixar o zoom aqui, a gente vê bem de perto aqui, ó. Difícil aqui o zoom, espera o foco, deixa aqui, ó. Que é o E173, tá, ó. Vocês estão pra gente ver aí, ó. E173, tá bom? Bem focado aí, tá bom, ó. Funcionou melhor, parte de cobertura e transmissão de dados, tá bom? Muito obrigado aí, um abraço e até a próxima aí. Valeu, hein? Tchau, tchau. Espero ter ajudado aí você. E obrigado por você perder um pouquinho do seu tempo para ver nossos vídeos aí também, tá bom? Até a próxima aí, tchau, tchau.